E hoje iniciou uma nova campanha de uma nova parceria com a nossa queridíssima influenciadora Virgínia Fonseca. Só que ela ainda não revelou qual é o novo parceiro. A Margarete aproveitou essa manhã para curtir uma piscina. A Virgínia também, antes de sair para trabalhar, postou momentos super bonitinhos com a Maria Alice e a Maria Flor. Não toda, fala. 1, 2, 3 e. Bom. Fala, beijo, galera. Com Deus. Beijo duplo. Bom dia, flor do. Dia, amor. Amor. Meu Deus. Meu amor, muito linda. 1, 2, 3 e canta, amor. É, com que é? Onde eu nasci, onde eu cresci. É mais molhado, na, tem tudo aqui. Lá se trabalha um dia inteiro, lá são escravos do dinheiro. A vida é boa, eu vivo à toa onde eu nasci. Linda. E hoje a Maria Alice também encontrou com os amiguinhos. A Virgínia escreveu aqui que ela sabe o nome de todos. E a Maria Flor também visitou os coelhinhos. Olha só, ela toda encantada com os pequenos coelhinhos. Agora a gente passa pelos stories da Virgínia Fonseca e do Rodolfo. E chegou o resto do comboio. Chegou a jogadora. Ai, chegou a jogadora de beach tênis e chegou a mormor. Nossa! Não, gente, eu nem vou postar, porque senão. Nem vou postar. Mentira, ela não tá assim, não. Amiga, ela só é um pra amor. Você, só pra ver sua reação mesmo. Ah, entendi. Ó, como que ela é amorosa. Essa adolescente. Feliz quando tem muitas pessoas, pra gente fofocar muito. Ah, isso aí, vibe boa, né? E aí? Acabei de chegar aqui. Olha. Ai, como a galera tá animada. Como a galera tá. Que galera animada. Qual é essa produção? É a quarta? É. Falta só mais 84. Então, tranquilo, vamos continuar aqui, todo mundo feliz. O povo me ama, me adora. Vemos mais Virgínia Fonseca. E o amigo Rodolfo também filmou a equipe da Virgínia, o Tonton, a Emanuele, Herbert e os outros que trabalham juntamente com a queridíssima Virgínia Fonseca. E esses foram os stories dessa tarde, né? Também dessa manhã da Virgínia. E galera, já vamos para a próxima produção de make e cabelo. Já estamos na metade, graças a Deus. É isso. Já estamos aqui, o Dream Team da Mormor. Esse aqui, ó, é meu sócio, a gente tava há 15 dias sem se ver. A gente foi de 3 meses pra atualizar. Esse aqui tá contando da dieta dele que, e os close que ele vai dar. Eu tô tentando tirar a dieta, mas eu não vou sair, Deus. E essa daqui. Ainda não começou uma pauta hoje. Na Prilândia, e tá tudo bem. E é isso. Serão 2 dias intensos de muito trabalho. E que Deus nos abençoe, que não saia ninguém ferido desse jeito. Eu vou gastar todo o cachê que eu ganhei. E não pode falar, Priscila, o produto. É isso.